Foi realizado no Parque de Exposições Governador Jorge Teixeira de Rolim de Moura o Baile da Rainha com a presença de um grande público. O secretário da Associação Rural de Rolim de Moura, Asrolim, fala da grandiosidade do evento e do resgate do Baile da Rainha, da 35ª Expo Agro. Graças a Deus, estamos felizes. Hoje é a abertura oficial da Expo Agro 2024, feliz demais. Casa cheia, show de graça. De graça não, a população merece. Estamos muito felizes com isso. A Expo Agro com responsabilidade. Uma festa linda, estamos prontos para receber todo mundo que vem aqui. Na noite do último sábado, 13 de julho, foi realizado o baile para a escolha da rainha da 35ª Expo Agro. E as meninas, ao se apresentarem em palco, atraiu a atenção de todo o público. E a vencedora demonstra sua gratidão. Um sonho que, graças a Deus, está sendo realizado. Quero agradecer aos meus patrocinadores, todos que me auxiliaram, que me ajudaram, na Brasa Burger, Ouro Bet, enfim. Foi tudo muito rápido, aconteceu muito rápido. Os ensaios foi tudo muito rápido, o tempo que a gente teve foi rápido, mas eu já vinha me dedicando, já tinha bastante tempo. Desde quando eu comecei a pensar em me candidatar para rainha, eu sempre me esforcei demais e eu sou muito grata a tudo que está me acontecendo. Para a madrinha da Expo Agro, esta competição foi um grande desafio, porém muito gratificante. É uma sensação incrível, gente, sinceramente. Todo mundo que tiver a oportunidade de participar desse concurso, participe. São vivências, são ensinamentos que a gente aprende nesse meio tempo. Eu chorei muito, batalhei muito, muito, muito para ganhar essa faixa. Então, acho assim, todo esse processo compensa, gente. São aprendizagens de vida e eu conheci pessoas também que eu vou levar pro resto da vida aqui. O desfile foi marcado pela forma como foi conduzido e pela elegância de cada candidata. Fernando Grohowski foi o responsável por treinar todas as candidatas e garante que foi uma missão bem sucedida. Foi tudo muito rápido, a gente fez a seletiva na Empório e aí escolheu as 7 meninas, deu 16 meninas inscritas, a gente fez a seletiva e escolheu as 7 para elas se apresentarem aqui hoje. A gente se preparou, teve ensaio todos os dias, ensaio individual, ensaio em grupo. Eu estou bem animado com o resultado, hoje vocês vão poder acompanhar um desfile como nunca teve Rolim de Moura. E esse spoiler eu já vou deixar aqui, é tudo diferente, é tudo elaborado com muito carinho, porque a gente está trazendo agora... A gente está trazendo agora o baile, resgatando o baile, a tradição que a gente tinha de baile de rainha aqui em Rolim de Moura, a gente está trazendo de volta. E hoje eu tenho muito orgulho de falar que a gente vai fazer o melhor baile do estado de Rondônia. Ao término do baile da rainha, o cantor Manute se apresentou em palco e cantou suas principais músicas de sucesso. Para Edson Bavaresco, a festa do peão deste ano será diferenciada. Deu um pontapé legal, o Zé Neto Cristiano no sábado vai bombar, a gente acha. A gente fez pro povo. Domingo, portão aberto, PPA, de graça pro povo, 1 quilo de alimento para poder ajudar as pessoas. Estamos felizes, estamos trabalhando pra caramba, estamos lutando, a equipe é grande. Tamo junto, estamos felizes com isso. She's a crop dusting queen, making everyone gasping. No one's got the clue, they all be huffing and puffing. She's got that twangy rap mixing country and trap. Gotta hold my breath, cause she's dropping gas clouds like a champ. She won't stop flatulence.